Então, primo, se não se encerra, desculpa, devido a sistemas informáticos que não permitem para as pessoas conseguirem. Eu tenho uma pau ali, mas joga, todos as pessoas sabem que aquele jornal é um maternário totalmente difícil. Então, automaticamente, se a pessoa não preparar para aquele jornal, fica uma coisa para trás. Então, viramos esta página, engraçamos para uma outra página mais bonita. Certo? A questão é de urbanização e a questão da lomba na cidade de Sicilicir de Nebissão. Lomba na cidade é um pai, carne, tabaca, lomba é factorosa. Urbanização curvou, sim. De uma forma que a pessoa não sabe como ela é. Mas, preocupado com a situação, se tem vinhos de Nebissão, meter-lhe uma previsão para encontrar na Assembleia Nacional para fazer uma protesto de marcha para que nós podemos ter uma urbanização como se fosse de Cuba ou Estados Unidos de Angola. Certamente, preocupado com a situação, isso não é de minha competência. Cidadino de Bissau, preocupado com esta situação, porque é uma das situações mais caóticas. Então, para que as pessoas não virão falhar, não, eu que sou, não, eu que disse, tal. Logo, imediatamente, apresentamos este registro no seu comando televisivo. Para ver de amanhã, para ninguém vem falar, não. Então, devido aos nossos sistemas informáticos, como que vocês estão a ver? Então, é um pouco impossível, mas é também totalmente interessante apresentar isto. Mas como que sabemos que até hoje precisamos de alguma coisa? Então, devido à minha possibilidade, não conseguimos mostrar este registro de uma forma condigna e transparente. Então, para virarmos esta página, viramos uma problemática mais profunda, que é o problema de cucuri, cambari, curcaxé, curcaxó. Outra dizer onde? Para pensar conforme eu quero. Ei, Deus, combatente de caju não foronta. Ancião combatente de caju não foronta. Mas, não ganha perder tempo. Não vou perder tempo. Desculpa, eu estava mudar um pouco. Não vamos perder o tempo. Temos hoje conosco representante de Cuba de Campanha de Cuba de Caxé de Cuba de Caxó. Nós viemos falar um pouco de conversa com ele. Em segundo lugar, nós temos representante de água. Cuba com água é um pouco, tem diferença. De outra seguida, temos outra prova aqui. Sim, patronato oficial de Cura Campanha de Cura Caxé de Caju. A pessoa que manda as pessoas para acudir Caju. Daí na área temos estas personalidades a fim de tomar os nossos banquetes para que nós podemos falar ou discutir um pouco acerca de Cura Campanha de Cura Caju. Porque é um dos casos mais alarmantes que nós temos na Guiné-Bissau. Temos Caju Canto Ano. Porque tem um bom valor que tem. Cada qual diz pensar como ele quer, como você quer só para pensar. Isso é incrível. Isso não pode ser nenhuma das questões de problemáticas. Então, convidamos os nossos entrevistados para sentar na cadeira. Uma outra vem para lá. Olha, como foi a cadeira? Olha, sinta nessa cadeira. Então, essa é uma conclusão, porque já vimos. Isso não é preciso para o problema do computador, isso não implica nada. Já temos as próprias pessoas ali conosco, para que nós podemos discutir a problemática de Cura Campanha, de Cura Caxé, de Cura Caxó, na televisão. Então, sem perder o tempo, bem-vindo o senhor.
moto bonno ti botare con formo momento certamente signor Tamben boy noti signor giornalista e oltre signor senna nembata intan annuncio massima intenzione per la voce sport in salari penso che usted Tamben c'è un poco di atraso di video che ci sono sabe de lombas e outras coisas então nós teremos como representante geral de curso também de curso castanha de curso a minha representante de Nyanko Nyanko o seu representante de Nyanko de Nyanko sim representante de Nyanko na Guiné-Bissau ok representante de Nyanko nós queremos para uma simples palavra saber uma boa desculpa um pão poder morrer para ter criou para ver eles entendem maneira de entender não me pergunta para vou explicar ele qual que trabalho que vou estar na casa em termos de curta muito boa notícia telespectador supertador muito boa notícia semado gente que na junta de televisão no momento precisamente concretamente lì nella televisione nazionale Guinea-Bissau. A noi dire ancora non facciamo servizio desde Kunzana, te è un principio, te a voi non siamo servizio. E non farsi di presenza concretamente nel dia di apertura nazionale di campagna di castagna di Kukurikaju, e che significa qualcosa, ma significa cosa molto importante. Che dire, a noi lo senti di ganare. Suma nós que está tarde para gente que está tendo word de cucur caju, está fazendo casagem de cucur caju. Para se sentir contente, a nós que está definindo essa parte. E como a nós somos maneira que nós temos que um comprador que não diz. Mas, portanto, suma possível, é o momento ali que nós estamos junto ali. País de Guiné-Bissau, isso é uma situação muito difícil. Nós vamos dizer que é bom de junguna. Não, vou conversar. Não, a conversa. Ah, sim, eu. Então, pronto, que é lá? Os jornalistas, uma maneira que não se explicava ali. A mim, no país de Guiné-Bissau, o governamento que está aqui essa situação de caçada de cuco que é um superiço. Sim. Você vê? Está na linha A. Bom, governamento, suma não se vê formeiro, dedicando contato com a conversa junto. Não vou dizer como é que essa condução de Moro será no pé de cucur castanha de caju. Mandando que por matina juntar o lançamento de campanha de castanha de cucur caju. Para ver se o Pérez que contar, pelo menos ele contar no banan, que Pérez que por ano passado, 250, que a nós não cunse. Não pude falar, bom, que tem problemática, que burro e carapate. Mas que tem não Pérez, bom, que aquilo é, só jornalista. Sim, não, bem. E capure carapace. Então por onde a nossa mano se que representante de população que tem esse horta de caçanha de caju, agricultura, que tá vindo mango ou outro qualquer coisa. Não capure permite tipo de situação para matéria se junto. Que lá que manda no torre de ganado. Não como nós não presente lá. Como confundir duas coisas? Agricultura com o caju e duas coisas diferentes. Duas coisas que tem diferença. É o mesmo. Agricultura com o caju. Senhor, representante de Nyanko, eu vou lhe dizer. Só os jornalistas, se você me apontar na conta, agricultura, lá que coisa lá, quem tem que ter de ordem de caju, está na ansia, ele caju, bom. Se é que ela vai, está na ansia, caju, você me quer lá. Não, então por onde que ela que me apontar, mas uma coisa, vou apontar outro tipo de situação, vou na vida, é tipo de maneira, a minha cara pode outro tipo. Está bom, continua. Aquela que manda na firminha sentimental, para mostrar a situação que não é digna, e tornar-nos muito, nós estamos nervosos na flor de pele. Certo. A população da banca não morto. Fome na mitigante pelo sentido. O Ministério de Comerciantes inteira de Ubi, não é que existe isso. Quinte lambu arruso, podre, podre. Muita mitigante na Iago Quinte, e na Binde Quinte na tabanca. Que era o Zé, e quando a Gassi Minou, Zé Fichal Banango, e abriu. E era os podres. Se o mito de água está sendo de coisa que ele quer, que ele pega a luta com ele. Andar nós em Limari ou adociar alguém. Bom, senhor representante de Nyanko. Não dar vale ainda, somos outro interveniente. Não, eu vou palavra. Enquanto não tenho um outro interveniente.
étant des représentants officiels de tout le pour le tourisme. Donc, nous avons des possibilités. Vous pouvez expliquer à nous. Nem momento como agora trabalho porque antes que vou largar na terreno para poder cajou como agora e obrigado jornalista boa noite para quem está acompanha telejornal e para quem está na tambilusi e na acompanha para entender direito para quem beijo tara de Deus e que é tive que não ganhar cuja pire sem ikatengo kaju katatu kila katatu ji kaju burumeju kaba e ano kaju burugunyu kaju padi chew ma ano dundi worsano burugunyu pabi adike no katena respitu na nunde kunona labura tena guberu no katena respitu ihi subuo ja guberu na papia ikumena Anton Riquez a de Purasa na ponta que está saí. Subo hoje africano na saí na ba Europa. E coisa de África que tira ele para Europa. O jornalista abomu muro na boca se biquila. Esquibanda, a minha papia, pa comunidade, pa na gente de orteiro, gente que tem na orça, papia cajuje, cajuje para negociar. Anos. Tadu, ezano, ifala commerce livre. Oh. Ifuli tek. Commerce livre na untera juma Guinea Bissau. No paranga na mutu. Elkumande anu kumbrata sa. Si bubur mejo bu pureto na nyawota. Na ya salde. Wasi foi princess. Nyakaju e anu. Na Senegal kina bindil pamoja kingine taja na frontera nkana kamba ntanya kaju parke ikatene respite amin propi ikatene respite andam bandidu na amin bandidu amin labura jubi jubi nya pari nkume dina kubocho mpan bin television kawosa kume parke nkakusuma Não, o fisco é bravo, mostra. Eu? Não está caso uma sopa. Amém. Amém. Ele é o primeiro a falar no Kuma. Ha? Caju catem pires. Outro leva sempre. Dito catem. Buta torque a do saco de. Um saco de arroz. Buta da do saco de caju. Cuco. Cajuje. Ah. A nós para informação. Na região de Gabu Bafara, que não falou. Amém de lá. Pique pirata. Fop. Du sahu di kuku un sahu di kaju suma ibai kaju bay na sensum kent no kum sa woja mboka niñu di lose verde subu woja no batti bisilo ngarandi no suma ya kaju jitu kate so presidente mu fa devoral na mboka na konverta bu fa na kuma du sahu du sha ngobe du sahu di kuku du un sahu di kaju kerter kuku kaju tambe tene diferencia tene diferencia tiu panka banta papia ika min songi na papia misifala ika isiranzeru kudana kampanya di kuku di kajude iano fiju di gine kuna ngana kumpanyer kila kanada kajusubu sekali katadana te fomi kupuyi nuona bindi subu tene arus ntene kuku nya fiju na chora na pesa manera kubu miside Ko labura dur ka tere respitu kumpura dur ku tere respitu nakaba yindali senior journalist ma papia kaburu de su kaburu buna yandana abo propi su boja buna puntanuli bukume nambu varta nunda kikila tata ikana ponta nya ma ndegam kabonde kanonde ci wutur bo senior journalist disculpe ninde ka minta tere oja kabonde ko tere bo ilu jomo tro ma la kiri de tata tai la ngo Amin je terbay na television. Ih. Amin. Amin talabura. Subo aja busi na television bu kumen. Ben kay labur dur ko umanje ko kumanje un sagu kaju pa television pa no bin ya sa no kebra. Na wina lepsing da. Bo sabo. Sabo. Buda kumen ginti zindela ji. Na. Pa kanion. Na. Ko ya sa pon li bu nyame. Ki pon
Forinha de cozinhar. Não é que calabrada, Está bom. E tem que aqui nada o que catiga ainda. Telespectadores, vou te desculpar. Vai ver um bocadinho avaria que não tem a própria entre nós. Non è papà punta rappresentante di Iago di Caju. Iago, in sì, di Caju. In quanto sumo, sumo a Caju. Papà spiegano come ho trovato questa cosa nel terreno in termini di che cosa fa che è prodotto che c'è di Iago che vino, palmo, vino di Caju. Primeiramente, em falar caro telespectador, em falar você muito boa noite, de forma que você te acompanha esse grande debate que na fazer o pampuncho em panjar. Para respondendo a essa questão que avançando assim, questão de água de Caju, de forma que a nossa nota, Lina Bissau, a nível de Guiné-Bissau, quem que tem, que nota constata em loco. Quer dizer, é água, é que é muito precisa dela. Que seria água de Caju, ele se mais tem questões que cuco de Caju. De maneira que, enquanto representante de Mambia Gabeman Caju, então usa de palavra dessa forma. Quer dizer, não disse um aviso. Aviso que ela não disse aquela. Sobre de água de Caju, de comer aniangayang e cana cambe. Na porta de pendiquiti que cana cambe ainda. Cuco. Que ele se me separou nele tudo ele era. Mas água sim. Que ele, na nossa associação, não conta com água. Que ele é cana baiana. Aniangayang. Caju que ele é por ele. Que seja o cuco. Que lhe é por ele? Essa é a primeira fase dessa pergunta que vou fazer. De pergunta que é algo que lhe não jura naquela. Que lhe acaba ali angaya. Nem cá o acaba. Nem de na pessoa que na viver o toque cala. Que são de basumo de caju. Que lhe ali que na viver. Que o turmas forte. Que lhe ali que na viver. Esse um curso que não disse claro. De forma que muito homem para me respondeu ele que manda respondeu está bom questão também está no vale tudo não vale bom se não o toma presidente não é possível ponto de situação claro como é que circula nesse território então foi um vídeo por palavra e foi muito bem definida não é vira de página não é vai tomar ai cabo representante de Nyanko. Ah bom, vou dizer muito. Se deu tudo já. Tigo o mistério, não é? Jornalista. Não, pera. Jornalista. Amigo, dia que me debate.